Direto de Brasília, política e economia. O comentário de Gustavo do Vale. Vamos agora a Brasília com o comentário de Gustavo do Vale, ele que hoje fala sobre as dificuldades do ministro Fernando Haddad, que tem, segundo o Gustavo, levado boladas nas costas no campo da economia. Olá, amigos. Realmente, a vida do ministro da Fazenda, Fernando Haddad, não está sendo fácil. Ele, além de todos os problemas que tem normal um ministério como o da Fazenda, ele ainda tem de negociar com o parlamento sobre os diversos projetos que estão naquelas casas, né, de interesse do governo e de interesse do país, sem dúvida nenhuma. E lá levou uma cobrança do presidente Lula na última segunda-feira. Lula disse, entre aspas, o Haddad, ao invés de ler um livro, tem que perder algumas horas conversando no Senado e na Câmara, fecha as aspas. Eu confesso que eu nem sabia que o ministro Fernando Haddad tinha tempo para ler livro, porque eu só vejo ele negociando na Câmara e no Senado, ora a reforma tributária, ora outros projetos de interesse do governo. E mesmo com essa negociação, ele ainda leva algumas bolas nas costas, como essa da Comissão de Constituição e Justiça do Senado Federal, que ao analisar um projeto de autoria do presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, de Minas Gerais, que restabelece os famosos quintos nos salários de todo o Judiciário Nacional, ou seja, a nata do funcionalismo público poderia ter um aumento previsto nesse projeto, e o resto do funcionalismo, né, ou seja, a parte de baixo, nada. É um absurdo, porque esse quinto deixou de existir ainda na década de 90, ele não é um negócio novo, porque é uma injustiça. Imaginem vocês, com todos os membros do Judiciário, terem 1% de aumento a cada ano e incorporar isso a cada 5 anos, que é os famosos quintos. Isso vai custar 48 bilhões de reais ao governo, e realmente o ministro Fernando Haddad não tem de onde tirar esse dinheiro. Então, o que eu quero dizer com isso? Eu quero dizer com isso que, além de administrar o país, além de ter sofrido esses questionamentos por parte do mercado na mudança da meta fiscal de 2025-2026, o ministro Fernando Haddad ainda tem, né, que suportar, vamos dizer assim, essas, entre aspas, de novo, né, bola nas costas vindo do Congresso Nacional, quando não vem do próprio Partido dos Trabalhadores. Por hoje é só, um grande abraço e até amanhã.